Hoje, dia 20 de novembro, é um dia importante de luta e resistência do povo negro em todo o país. Lembramos Zumbi dos Palmares e todos aqueles que vieram antes de nós e lutaram bravamente pela abolição da escravidão no Brasil. Lembramos também aqueles que até hoje resistem na luta contra o racismo estrutural. Lembramos João Alberto, covardemente assassinado ontem no Carrefour, em Porto Alegre, a socos. Lembramos João Pedro. João Vitor, Ágata, Amarildo, Cláudia, Luana Barbosa e todos aqueles assassinados pela violência racista. Gritamos quem mandou matar Marielle Franco, nossa companheira. E entendemos também que somos sementes. Ocupamos as ruas, ocupamos as políticas para dizer que sem justiça não há paz e que povo negro em luta, organizado, Vai continuar marchando até que não exista mais injustiça nenhuma no nosso país. Então hoje, nós nos encontramos a partir das quatro da tarde, no MASP, na 17a Marcha da Consciência Negra, para gritar que vidas negras importam.